o campus de Passos da Universidade do Estado de Minas Gerais. Tenho o enorme prazer de receber hoje aqui em Passos esse grupo que vem causando a melhor impressão em todas as apresentações que tem feito por esse Brasil, tendo inclusive já gravado um CD que está lá fora à disposição de todos. O Colégio Músico está vindo a Passos como um presente do campus à nossa comunidade de Passos, nossa comunidade regional. E gostaria de agradecer aqui aquelas entidades que souberam perceber a importância desse evento, e agradeço aqui de público ao Conservatório de Artes e Música de Passos e ao Hotel Vila Rica. Convido agora e peço, antes de mais nada, uma salva de palmas para que o grupo venha até a frente, por favor. O nosso repertório abrange
músicos do tempo da colônia de Minas Gerais. É um compositor que fazia música em diversos estilos. Música no estilo da Renascença, no estilo barroco, e estilo clássico. E chegou a fazer coisas que os europeus só fizeram 100 anos depois. São três motetos aqui. Baiulans, Populi Deus e Rex Dominus. Carregando sua cruz, Jesus foi para um lugar chamado Calvário. Povo meu, que te fiz eu, ou em que te contristei? Porque tirei-te da terra do Egito, preparaste uma cruz para teu Salvador. Responde-me. Aleluia, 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 aleluia.
limpa, estão sujeitos a mudar de afinação constantemente em virtude das mais frequentes fatores, né? Iluminação, chuva, inclusive filmagem aqui, não foi conseguindo nem acender aquela luz que faz tempo a pouquinho, seria a afinação, seria comprometer a nossa afinação. Vira e mexe, nós não teremos que parar para apertar as traveiras aqui. Muito bem. Nossa segunda peça é uma suíte Marília de Terceiro. Trata-se de uma versão instrumental de três áreas anônimas do século XVIII que tiveram como inspiração a Marília de Terceiro, a musa do poeta inconveniente Tomás Antônio Gonzaga. Então vamos executar três áreas compostas no século XVIII. Thank you.
principais do barroco mineiro, tanto que ele era apreciado, admirado pelo pintor Ataíde e pelo Aleijadinho. Nós vamos executar mais um motivo, Assunto Prestes e Exaltar a Prestes. Thank you.
canções trovadoras foram trazidas para o Brasil nos inícios da colonização. A peça que executaremos, um romance de Minervino, é uma canção nordestina. Por sinal, é um exemplo da reminiscência da música medieval em nosso sertão, executada, inclusive, ainda hoje. Logo que estou, príncipe regente, Dom João VI, não só com sua música, mas também com sua cultura e educação.
formação humanística. A partir daí, passou a atuar como mestre de capela na Catedral do Rio de Janeiro, exercendo as funções de organista, compositor e regente. Era admirado pela sua capacidade de improvisador e suas obras compostas, quase todas de caráter sacro, revelam conhecimento na estilística clássica e pré-romântica. Além das funções de mestre de capela, o estimulado compositor, foi também professor, tendo escrito um método de pianoforte, que é um instrumento que antecede o piano. E ele dedicou esse método a dois de seus filhos, já que o padre Zé Maurício teve só seis filhos, né? Nós vamos apresentar, então, quatro solfejos que estão neste método. Três evocam uma melodia mais clássica. E quatro, nós consideramos um verdadeiro choro barroco. Ninguém Corre de Ciúme, inclusive deu nome ao nosso CD.
é uma modinha muito interessante porque ela já apresenta elementos do século XVIII que hoje estão presentes na música, vamos dizer, popular brasileira. Ele fez coisas que pareciam inacreditáveis e que foram inventadas na Jovem Guarda. A Jovem Guarda dos anos 60, só 200 anos antes, já tinha sido trabalhado por esse compositor. Caldas Barbosa, aos 30 anos de idade, se transferiu para Lisboa e levou a modinha para a Europa. Eu gostaria de ler aqui um depoimento de uma pessoa que assistiu no sarau, esteve presente no sarau, na casa de um aristocrata em Lisboa, e fez os comentários sobre a música do Caldas Barbosa. Meu amigo, tive finalmente de assistir à assembleia de Dona Leonor de Almeida, Marquesa de Alorna, para que tantas vezes tinha sido convidado. Que desatino não vi, mas não direi tudo quanto vi, direi somente que cantaram rapazes e donzelas, cantigas de amor, tão descompostas que fiquei vermelho de vergonha, como se me achasse de repente em bordéis ou com mulheres de uma fazenda. Antigamente ouviam e cantavam os meninos, cantilenas guerreiras que inspiravam ânimo e valor. Hoje, pelo contrário, só se ouve cantigas amorosas e suspiros, de requebros, de namoros refinados, de garradice. Isso é com quem embala as crianças, o que ensina aos meninos e o que cantam os moços e o que trazem na boca donas e donzelas. Essa praga é hoje geral, depois que o Caldas Barbosa começou de pôr em uso os seus romances de versejar para as mulheres. Eu não conheço um poeta mais prejudicial à educação particular e pública do que esse provador de Vênus e Cupido. A tafularia do amor, a meiguice do Brasil e, em geral, a moleza americana, que em seus cantares respiram as imprudências da liberdade do amor e os ares voluptuosos, encantam com venenosos filtros a fantasia dos moços e o coração das damas. Thank you.
motivo que vamos apresentar é do Tempo de Pedra. Trata-se de Conselho aos Homens, do compositor Rafael Coelho Machado. É um músico que, um açoriano que se transferiu para o Rio de Janeiro, lá abriu uma casa de instrumentos musicais e uma impressora de música. Ele compôs muitas modinhas interessantes, era disso que ele vivia. A modinha Conselho aos Homens, eu recomendo que os homens solteiros prestem muita atenção na letra dela para fazer a sua escolha direitinho. Os casados vão estar só sonhando. Thank you.
nós escolhemos para esse recital um único movimento, um movimento que encerra a sonata, é o Rondó, que vai ser executado pelo professor Antônio Carlos Aistinger. Thank you.
cigana da África e fandango da Espanha e Portugal. Consistem em bailarem os pares ao dedilharem estricto do instrumento, sempre no mesmo ritmo, quase sem mover as pernas, com toda a ondulação essenciosa dos corpos, em contato de modo estranhamente modesto. Os espectadores colaboram com a música em um coro improvisado e batem palmas, apreciando o espetáculo com indescritível entusiasmo. As orgias das bailarinas da Índia jamais igualaram ao espanhol.